Olá pessoal, hoje no Conversa no Divã, a convidada é uma dentista, é a Andressa Sone. Prazer, Andressa. Prazer, muito bom estar aqui com vocês. Eu sou a doutora Andressa Sone, sou especialista em harmonização orofacial e o meu carro-chefe, acho que no consultório, é odontologia estética, né? Mas hoje a gente vai falar de um problema que a gente vê muito no consultório, que é o bruxismo, que é muito associado com a psicologia, né, gente? Eu acredito que vocês ficam pensando, nossa, mas o que a odontologia tem a ver com a psicologia e tudo? Então hoje eu quis trazer sobre o bruxismo, né, que tem relação com as nossas emoções. Vocês vão descobrir isso hoje. Andressa, o que é o bruxismo para a odontologia? O bruxismo, ele é o ranger dos dentes ou apertamento dos dentes, né? Ele consiste em vigília, que é chamado também de briquismo, que é durante o dia, muita tensão, muito estresse, o paciente trava os dentes. Isso, às vezes a paciente nem percebe que ele está fazendo esse movimento, né? E tem o bruxismo noturno também, que é unânime, assim, que a maioria dos casos é de bruxismo noturno, que é quando o paciente fica rangendo os dentes ao dormir. E isso é involuntário, porque ele não percebe. E normalmente a gente detecta isso ou com exames, ou que o cônjuge fala, ai, você tá fazendo um barulho estranho, Sim. Tá esquisito. Às vezes percebe isso, ou quando tem muita dor de cabeça, ou em casos mais avançados, já tá desgastado esse dente, e a gente percebe clinicamente que o bruxismo tá instalado ali no paciente. Sim. Como eu falei agora há pouco para a Andressa, eu tenho bruxismo, eu descobri através do meu marido e também por uma dor de cabeça, né? Sim. Uma dor no olho que causa também, né? Sim, é porque é muita tensão, né? Quando você tá dormindo, ou você tá rangendo, ou você tá apertando os dentes, e aquela força muscular é muito forte, então você acorda, às vezes dá até dor no pescoço, assim, sabe? Você acorda tensa, porque a noite inteira você ficou ali prendendo aqueles dentes. Sim. E isso pode ser por vários fatores, pode estar relacionado a estresse, a tensão, ansiedade, má oclusão também pode desencadear o bruxismo. E fatores genéticos, não tem um fator exato assim. Sim, é multifatores. Isso, né? Então muita coisa envolvida assim, né? Mas é um problemão. E você falando sobre isso, né, a gente junta com a psicologia. Né? Qual que é a relação? O bruxismo, para a psicologia, ele é algo inconsciente, né? Então a gente não percebe que a gente está nesse rangimento, nesse apertamento, nesses momentos de estresse, né? O bruxismo geralmente ele ocorre através do estresse, da ansiedade, né? Então está relacionado às nossas emoções. Então o que acontece, né, através da psicologia nos estudos? Eles falam que no bruxismo, eles falam que o bruxismo é algo inconsciente, no qual nas situações mais estressantes, como o serviço, o trânsito, às vezes, né, a dificuldade de uma relação afetiva ou nas relações familiares, né, qualquer tipo de estresse, ansiedade que te causa, muitas vezes a gente não consegue expressar, né, todo esse estresse. A gente acaba guardando, reprimindo aquilo. E aonde que vai ser expressado? Através do corpo, né? Então é por isso que vem aí o bruxismo, que o nosso corpo ele também fala através de uma dor de cabeça, através de uma febre e também através do bruxismo, né? Então o corpo avisa que algo não está bem, que não está bem internamente, né? Então por isso a importância também na questão do tratamento, não sei se vocês também indicam, eu acredito que quando vocês têm paciente assim, vocês indicam terapia também. Com certeza, porque o bruxismo é igual eu te falei, não tem um caso específico, né? E também não tem uma cura, assim, não tem, faz isso que vai melhorar, é uma soma de coisas, né? Uhum. Mas sem dúvida a terapia ela é fundamental para o bruxismo, porque muito fator assim de estresse, tensão do dia a dia, trabalho, problemas que a gente tem no dia a dia, né?
e às vezes você descarrega tudo nessa oclusão, e isso você vai ter um desgaste muito acentuado, dores de cabeça, né? Vai gerando um problema em cadeia, né? Sim. Então é muito importante a gente buscar o foco desse problema pra gente resolver isso e acabar com esse bruxismo, né, gente? Não dá. E igual que você falou, não tem cura, mas é Controle. É um controle, né? É uma Isso. forma que isso a gente também vai trabalhar em terapia. Como fazer esse tratamento com o bruxismo? É trabalhar com o paciente como ele vai lidar com o estresse, com a ansiedade. Não quer dizer que ele não vai ter, porque são emoções comuns, todos nós temos diariamente, mas como a gente lida com essas emoções, né? Então, tá aí nessa questão também de não ter a cura, mas tem o tratamento. Sim, e até pessoas que têm tanta tensão, tantos problemas no dia a dia e não faz uma terapia, não tem com quem conversar, né? E aí descarrega tudo nele mesmo, assim. Sim. À noite vai lá e trava aquele dente e no outro dia acha que vai estar tudo certo. Então é muito importante essa terapia pra ela desabafar, falar tudo que tá sentindo e ficar mais leve, que aquilo fica bem mais fácil. A gente junta com um tratamento odontológico também, a gente sempre casa os tratamentos e com certeza vai ter um controle muito, muito bom desse bruxismo. Tem uma coisa que eu estava até vendo em questão do bruxismo e que está relacionada à psicologia, porque o nosso cérebro, ele entende que a mastigação é um momento que a gente tem prazer, que dá aquela tranquilidade, aquele bem-estar, né? Porque quando a gente está estressado, a gente come, quando a gente está triste, a gente come, quando a gente está feliz, a gente comemora comendo, né? Então, o nosso cérebro entende que isso traz um prazer. Então, quando a gente está naquele estresse, aquela tensão, involuntariamente o nosso cérebro traz essa questão da mastigação, né? Por isso que vocês acredito que também vê essa questão que está relacionada. Eu acho que tá tudo relacionado, né? E aqui é muito inconsciente do paciente, assim, sabe? É uma força que ele projeta que pra ele é um alívio ali naquele momento, né? Sim. Mas que no dia a dia isso não é bom. Legal. E o tratamento, né? O tratamento, eu gosto de sempre avaliar o paciente, né? Eu falo que isso é muito importante. Mas um tratamento básico, assim, eu gosto muito das placas, né, para bruxismo, porque é muito importante o paciente não ter essa oclusão, sabe? Se ele tem a mordida certinha, assim, ele consegue ficar rangendo ou até ficar apertando esses dentes. Então é importante colocar a placa, que ela é semi-rígida, né? Ela é bem fortinha, assim. E ela é de acrílico. E ela, na onde morde, que é a oclusal, que a gente chama, ela é lisa. Então você não consegue travar a mordida. Então aquilo dá um alívio, assim, sabe? O paciente, mesmo se ele quiser, ele não consegue travar os dentes. Sim. Então é muito importante essa placa. E eu, como eu faço harmonização também, eu faço bastante aplicação de botox, né? Sim. Então eu já aproveito e aplico no masseter, porque esse músculo é muito forte. Então a tensão muscular dele é muito alta. Então eu gosto de colocar botox que já tem aquele alívio da contração muscular, entendeu? Então os dois tratamentos com a psicóloga, com certeza. Sim, que legal, não sabia dessa questão do botox. Bom, eu uso o aparelho, né, a plaquinha, né, de acrílico, uso toda noite. Quando eu esqueço, já percebo que vem a dor de cabeça. Mas então é importante que a gente faça, né, o tratamento odontológico e o tratamento psicológico, pra gente saber lidar com nossas emoções, né? Com certeza, é muito importante, né? Eu acho que todo mundo tem que fazer terapia. Eu acho isso. É muito importante. A gente aproveita, vai lá, a gente faz uma placa, né? Sim. É muito importante. Então, Andressa, mas a questão do bruxismo, o paciente ele vai ter a vida inteira, como que funciona? Então, tem pacientes que, no geral, o bruxismo ele permanece, né? E ele tem controle com placa, com psicólogo, com essas coisas, ele tem um controle. Mas eu vejo muitos pacientes que não têm mais o bruxismo, assim, eu vejo clinicamente mesmo. Que já tiveram bruxismo, já falaram que rangia os dentes, que apertava, mas que hoje não faz mais. Às vezes é um ponto isolado de estresse, alguma coisa que aconteceu na vida desse paciente, né? Que desencadeou isso, mas hoje tá equilibrado. Então
E varia muito, é uma coisa que é bem relativa, assim, sabe? Vai depender de cada um. Sim. Então é isso, gente, sobre o bruxismo. Então você que tem um bruxismo ou você que não conhecia sobre o bruxismo, a gente comentou um pouquinho para entender melhor como que ocorre essa questão do bruxismo, né, e o seu tratamento, que é primordial. Então agradeço, né, Andressa, por ter vindo aqui. Muito obrigada pelo convite. Espero ter esclarecido algumas dúvidas aí do bruxismo, né? Se ficar alguma, só coloca aqui nos comentários que eu respondo. Vou estar bem ligadinha nesse vídeo pra gente conversar, tá? Isso. Comenta, compartilha se você conhece alguma pessoa que tem bruxismo ou desconfia por conta dos sintomas que a gente comentou aqui também. Então compartilha, curte, comenta, tá certo? Esse é o Conversa no Divã. Um beijo, gente. Obrigada. Ativa o sininho.